Sexta-feira, 17 de fevereiro, o Jornal Band Minas está começando agora. O mistério do desaparecimento de uma estudante de 21 anos em BH. As últimas imagens são de uma câmera de segurança de uma clínica estética. O caso dos filhos que foram feitos reféns pelo pai na Grande BH. O suspeito também golpeou um amigo com uma faca. Você vai ver ainda Belo Horizonte no maior carnaval da história da cidade. Hotéis totalmente ocupados, ruas lotadas, milhares de pessoas atrás dos blocos. Ao vivo, nós vamos falar sobre a situação das estradas e mostrar o movimento na rodoviária e nas ruas da capital. Tem ainda, claro, o futebol, o jogador do Galo na lista dos inscritos para a Libertadores. E a rodada do Mineiro que começa hoje. Essas e outras notícias agora no JBN. Um homem foi preso suspeito de fazer os filhos reféns no bairro Jardim Teresópolis, em Betim, na região metropolitana. O suspeito também golpeou um amigo com uma faca. Segundo a PM, vítima e suspeito faziam uso de drogas quando se desentenderam. O homem deu pelo menos 5 facadas no colega, que gritou pedindo socorro. A vizinhança ouviu toda a confusão e acionou a polícia. Militares do BOPE precisaram ser acionados, pois o agressor se trancou no banheiro com 2 crianças, filhos dele. Foram 5 horas de negociações até o homem finalmente se entregar e liberar os reféns. Na casa dele, a polícia encontrou vários pinos de cocaína que foram apreendidos. A vítima esfaqueada foi socorrida ao pronto-socorro e não corre risco de morte. E agora a gente mostra um flagrante impressionante. 2 casas desabaram no bairro Taquaril, na região leste de Belo Horizonte. Foi na manhã dessa sexta-feira. Os imóveis desabaram de uma vez. As casas estavam condenadas e já haviam sido isoladas. Os moradores foram retirados no ano passado, segundo a Prefeitura de Belo Horizonte. Outros imóveis em risco também serão demolidos nos próximos dias. Obras de contenção de encostas serão feitas no local, ainda segundo a PBH. Operação Carnaval. Nos próximos dias, as estradas do estado vão ser monitoradas por mais de 800 agentes da Polícia Rodoviária Federal e 1.200 policiais militares. As estradas do estado vão ser monitoradas por mais de 800 agentes da Polícia Rodoviária Federal e 1.200 policiais militares. As principais infrações de trânsito esperadas são excesso de velocidade e ultrapassagem indevida. São esperados cerca de 5 milhões de foliões na capital mineira. Com isso, o fluxo nas estradas muda um pouco em relação a outros feriados prolongados. A expectativa é de um aumento de 25% no fluxo da BR-040 e 1,5 milhão a mais de veículos rodando na BR-381 nos dias de carnaval. Nós estaremos com 812 homens trabalhando em escala de revezamento durante todo o feriado. A perspectiva é que tenhamos um dos carnavais mais movimentados dos últimos anos. Um diferencial que vai acontecer é a chegada de foliões para Belo Horizonte. Em anos anteriores, geralmente as pessoas saíam da capital. Então a perspectiva é que tenhamos movimentação intensa durante todos os dias do carnaval. Isso vai exigir um cuidado muito maior por parte dos motoristas. Antes de pegar estrada, é imprescindível fazer uma revisão do carro. Descansar ao pegar o volante, né, fazer um planejamento prévio da viagem, colocar as crianças em seus devidos assentos, né, de forma de retenção equivalente. Jamais ingerir bebida alcoólica antes de dirigir e olhar as condições do veículo também para que as viagens possam ser seguras. E a gente vai agora conversar então com o Wagner de Oliveira. Ele vai falar sobre a situação nas estradas, né, Wagner? Já dá para ver que a chuva está pegando muito, né? Uma boa noite para você. Oi, Elis, boa noite para você, para todo mundo que está com a gente aqui no Jornal Band de Minas. Chuva e muita chuva, não só em Belo Horizonte, Elis, em várias cidades de Minas Gerais. Motorista que vai deixar a capital, vai viajar em qualquer cidade, precisa ficar muito atento.
Inclusive, Elis, uma chuva forte caiu aqui em Belo Horizonte agora há pouco. Nesse momento, eu estou aqui na BR-356, Elis, você vê ao fundo, o trânsito está fluindo bem, tanto para quem segue sentido 040, né, o rodoviário, para quem está chegando na capital mineira. Mas agora há pouco a situação era bem diferente. Agora deu uma melhorada. E agora você vê imagens, Elis, da cidade de Barbacena, também na BR-040, durante a tarde desta sexta-feira. Trânsito muito intenso, alguns motoristas ficaram parados na rodovia sentido Juiz de Fora, ali na região do Galego, em Barbacena, para quem segue sentido Rio de Janeiro, o Banco da Câmara, também Juiz de Fora. Muitos motoristas tiveram que parar o carro, porque a pista, você vê nas imagens, ficou completamente tomada pela água. Muita chuva também na cidade das Rosas, lá em Barbacena. O trânsito ficou interditado por aproximadamente uma hora e foi liberado por volta das 5 horas. Então, motorista, vai viajar, muita atenção, porque tem muita chuva e muita gente pegando as estradas. Viu, Elis? Bom carnaval para você. Muito obrigada, Wagner. Imagens impressionantes mesmo ali de Barbacena. Esse trecho da 040 é muito perigoso, né? Realmente alaga muito mesmo. O pessoal tem que tomar muito cuidado. Muito obrigada, viu? Uma boa noite para você, Wagner. Bom carnaval. E a gente vai agora lá para a rodoviária de BH conversar com o Luciano Dias. Ele tem informações para a gente da rodoviária. Nós perdemos o contato com o Luciano, mas daqui a pouquinho ele entra da rodoviária para conversar com a gente, para mostrar a movimentação, né? Muitas pessoas chegando, partindo também para esse feriado. E no próximo bloco a gente volta então com o protesto de artistas aqui em BH. Eles querem que o carnaval seja mantido nas regionais. E tem também a previsão do tempo para esse feriado prolongado. Daqui a pouquinho, então.
Uma criança de 9 anos de idade está internada com traumatismo craniano no Hospital João 23, em BH. Ela foi agredida por colegas numa escola municipal do Barreiro. A Duda Ramos tem as informações para a gente direto da redação. Boa noite para você, Duda. Que história foi essa? Boa noite para você, Elise, e para toda a nossa audiência. Pois é, chegou até a nossa redação que nessa quarta-feira, alunos que jogavam uma partida de futebol numa escola, né, na região do Barreiro, ficaram frustrados após um garoto de 9 anos perder um gol e por isso teriam agredido a criança, que foi socorrida ali depois, né, por funcionários da escola que o levaram para um banheiro. Por lá, já que ele não tinha nenhuma ferida, né, assim, que estivesse à vista, eles deixaram o menino descansar e ligaram para a mãe, eles. A mãe, então, foi até o hospital, buscou o garoto, que já estava vomitando, tendo outros sintomas, e aí levaram a criança para uma UPA. Depois, ele precisou ser direcionado para o Hospital João 23, e lá foi constatado que o garoto sofreu um traumatismo craniano e teve que ficar internado. A escola, né, onde aconteceu todo esse cenário hoje, foi procurada por um membro da família da criança. E a escola disse, então, que ainda não sabe quem são os agressores e que está passando de sala em sala para buscar aí quem foram, né, os jovens que fizeram isso com o garoto. Que absurdo, né, Duda? Vamos continuar acompanhando esse caso, né, ter mais informações. Muito obrigada, uma boa noite para você. E o corpo da estudante Monique Costa, de 21 anos, foi encontrado. As últimas imagens dela são de uma câmera de segurança numa clínica estética. Um homem chega de carro com uma mulher. Os dois vão até Monique Costa, que entra no carro com eles, no Buritis, na região oeste da capital. A mãe da estudante disse que depois ela enviou uma mensagem afirmando que algo muito sério tinha acontecido e que iria a uma delegacia. De acordo com a Polícia Civil, o namorado prestou depoimento à polícia e foi liberado. Uma perícia da Polícia Civil também esteve no apartamento dele e encontrou algumas roupas com sangue, mas o resultado do laudo mostrou que os vestígios não são de Monique. E a gente agora sim vai lá para a rodoviária de BH conversar com o Luciano Dias. Ele tem informações sobre o movimento, né, Luciano? Feriado prolongado, muita gente por aí, né? Boa noite. Tudo bem, Elis? Boa noite para você, boa noite a todos. Muito movimento por aqui. A expectativa é que cerca de 280 mil pessoas passem aqui na rodoviária de Belo Horizonte para esse carnaval. O Ramon Moraes a mostrar para vocês terem uma ideia da movimentação aqui neste momento. Está lotada a rodoviária de Belo Horizonte. Muita gente chegando para curtir o carnaval na cidade, que deve receber aí cerca de 5 milhões de foliões. E muita gente saindo também, Elis, porque muita gente vai viajar, por exemplo, para cidades históricas como Ouro Preto, São João del Rei e Tiradentes. Muita gente indo para as cidades de São Paulo, Rio de Janeiro e Espírito Santo. E tem muita gente também, Elis, indo para a Bahia curtir o carnaval em Salvador e também em Porto Seguro. Então, eu desejo a todos boa viagem. Fico por aqui na rodoviária lotada com gostinho de querer viajar, mas sou de plantão, viu, Elis? Eu volto com você. Dá uma vontade, né, Luciano, de poder viajar também. Eu também estou de plantão. Vamos aproveitar também, né, Luciano, para ver a reportagem do Wagner de Oliveira. Ele teve, né, na rodoviária mais cedo e conversou com algumas pessoas. Vamos ver. Durante toda essa sexta-feira, foi muita correria aqui na rodoviária de Belo Horizonte. Gente chegando, gente saindo, tudo para não perder o ônibus. A Juliana, por exemplo, está vindo de Coimbra, no interior de Minas, vai passar parte do carnaval aqui e também vai para a Serra do Cipó. Tem que correr para não perder o carnaval. Já passei aqui outras vezes, mas eu acho que agora está bombando mais. Lisiane saiu do Rio Grande do Sul, desembarcou em São Paulo e pegou um ônibus para BH. Chegou aqui e já foi logo para a fila. Vai passar uns dias no interior e depois ainda volta para a capital. Primeira vez que eu venho para Minas Gerais e tô indo curtir com os amigos, conhecer, né? O carnaval é muito famoso. E aí vamos ir para cá depois, para BH, para ver os bloquinhos de carnaval também. Durante o carnaval, a expectativa é de que aproximadamente 280 mil pessoas passem pela rodoviária da capital. A gente sai do interior para ir para o interior de novo, cair no buraco. A expectativa está grande, né? Aproveitar depois do período de pandemia e quebrar o pau, né? Para onde vai o Miguel? Leva ela, a cuscuzeira. Para ele não tem folia sem antes comer o quitute. Para fazer cuscuz, aí que eu gosto. Fica sem o cuscuz? Fico não, tá?
Cuscuz é bom. Vamos correr, gente. Viajar e curtir com responsabilidade. Ah, eu espero que o carnaval seja um carnaval tranquilo, né? Diamantino, carnaval de Diamantino é muito bom. Eu tô indo para São Pedro dos Ferros, vou tentar uma passagem aqui que tá muito difícil. Todo ano tô vindo para cá passar o carnaval. O carnaval daqui tá chamando bastante povo, muito bom. Tomara que o pessoal se divirta muito por aqui, né? E com esse tempo instável do verão, os foliões vão ter que ficar de olho também, né? Um olho na folia e outro no céu, porque as pancadas de chuva podem transformar os momentos de alegria em uma certa apreensão. A previsão para o carnaval é de muita alegria, diversão e pancadas de chuva. A chuva traz alegria, né? É muito, muito legal a chuva. Vou nem correr, eu vou vir preparado para a chuva e tudo, ó. Não gosta quando chove no carnaval? Não, mas deixar de sair não é uma opção, a gente dá sempre um jeito. No último fim de semana, foliões do bloco TT A Santa encararam uma enxurrada para seguir com a música no bairro Santa Teresa. A chuva parece um metado punch me in the face. Em meio à chuva, muita gente procura abrigo debaixo das árvores. No entanto, esse esconderijo pode ser uma armadilha fatal. As árvores também elas sofrem os efeitos de vendavais e podem entrar em colapso ou até mesmo galhos podem cair sobre pessoas. Então é importante não permanecer próximos de árvores frondosas. No caso de alagamentos, a orientação é não tentar atravessar a enxurrada. Procurar um local seguro num ponto mais elevado. E daquele ponto, aguardar que a chuva cesse e que a água escoe para que ele possa prosseguir no seu itinerário. É importante as pessoas não estarem em locais abertos, em topos de edifícios, em contato com materiais metálicos que possam conduzir a eletricidade. Isso aí, tem que tomar cuidado, né? Hoje mesmo, um forte temporal atingiu Belo Horizonte. As regiões da cidade que foram mais atingidas foram a leste e a nordeste. Alguns vídeos que circulam nas redes sociais mostram os transtornos causados pela chuva. Há vários pontos de alagamentos, viu? Segundo a PBH, há congestionamento na Avenida Antônio Carlos, perto do Conjunto IAPI, na Silviano Brandão, na Avenida dos Andradas e também na Avenida Carlos Luz, no ponto ali entre o Anel Rodoviário e a Avenida Américo Vespúcio. E de acordo com a Defesa Civil, um alerta de tempestade foi emitido e vale até as 8 horas de amanhã. Olha só que aguaceiro que a gente viu ali, né? Vamos dar uma olhada no mapa, então, para a gente ver como é que fica o tempo nesse sábado de carnaval, amanhã, como é que vai ser. Muita chuva prevista, né? Como a gente já tinha anunciado, a mínima é de 15 graus aqui no sul do estado, máxima de 36 lá no norte, 35 na região leste também. Muito calor, muita chuva, então o pessoal tem que ficar alerta. Vamos virar agora para ver como é que fica aí em Belo Horizonte, por aqui, né? Vocês já sabem, tá o clima todo fechado, amanhã também possibilidade de chuva, mas muito sol e calor também na parte da tarde, mínima de 17, máxima de 33 graus. E artistas e grupos musicais aqui de BH fizeram um protesto contra a decisão da prefeitura de não manter o carnaval nas regionais de Belo Horizonte. A decisão da Prefeitura de Belo Horizonte esvaziou os palcos e silenciou vozes importantes do carnaval da capital. É um sentimento de bastante decepção, não só de nós, né, mas dos artistas e bandas em geral aqui de Belo Horizonte. A reivindicação não é subir no palco, é poder concorrer a um edital que nos possibilite a subir no palco. Joãozinho é membro do coletivo artístico Balaio de Bandas. Desde os anos 90, sobe nos palcos e alegra foliões em BH. Mas em 2023, ano do retorno do carnaval de rua, ele e vários outros músicos estarão de fora dos festejos. Eram vários palcos, sempre mais de 5 palcos na cidade. Esse ano tem apenas um palco, né? E se a prefeitura está falando que o carnaval é de todos, né? O tempo inteiro está batendo que o carnaval é de todos, por que não tem um carnaval das regionais? Valtinho é vocalista do grupo Tradicionalmente, do bairro Jardim Montanhês, de Belo Horizonte. Acostumado a comandar a festa de milhares de foliões da região nordeste da capital mineira, também ficou de fora da folia. Não retirando o mérito dos blocos, tem feito um trabalho sensacional, né? Mas a gente também, historicamente, defendeu a bandeira do Carnaval de Belo Horizonte. Nada mais justo que a gente participar através das regionais. A Sinara é cantora de samba e há muitos anos mostra o seu talento no carnaval aqui em Belo Horizonte. Esse ano, como os palcos das regionais foram cancelados, a voz
e os instrumentos dela ficarão do jeito que nenhum músico gosta, assim, em silêncio. Como a prefeitura não nos avisou que não haveria palcos nas regionais, nem todos os artistas estão participando do carnaval. Então, nos sentimos extremamente excluídos. Mas a cantora de samba, dançarina de balé folclórico e produtora cultural vai se apresentar em outra cidade. Em Conceição do Mato Dentro, porque eu não consegui ser pautada no carnaval da minha própria cidade. Pena, né? A Bela Altura informou, por meio de nota, que neste ano apenas um palco foi montado na Praça da Estação, devido ao número de atrações já existentes em todas as regionais da cidade, mas que está à disposição dos artistas para construir novas alternativas para o carnaval do ano que vem. Você vai ver depois do intervalo o jogador do Galo na lista dos inscritos para a Libertadores e a Rodada do Mineiro, que começa hoje, já já. E o setor hoteleiro está em festa, viu? O número de reservas para o período de carnaval é de quase 100%. A reportagem é do Vitor Duarte. Este complexo com dois hotéis em Belo Horizonte está quase com a ocupação máxima atingida.
Um deles tem 70% dos quartos reservados. Já o outro não tem mais vagas. A gente está muito empolgado com o carnaval e com expectativa muito alta para os dois empreendimentos. A gente tem um empreendimento econômico que já está cheio há mais de 2 meses. E um empreendimento de categoria superior, que a gente também tem uma expectativa aí dos 4 dias de folia com a casa lotada. Em Belo Horizonte, 98% das vagas de hospedagem disponíveis já estão reservadas. São esperados 5 milhões de foliões na cidade. Neste hostel, na região centro-sul de Belo Horizonte, lotação máxima já atingida. Todo mundo animado para curtir o maior carnaval de todos os tempos. Todo mundo muito animado, todo mundo já querendo saber dos blocos, para onde que vai, qual que é o melhor bloco amanhã e tal. Então, a expectativa é melhor impossível. Para o presidente do Sindicato de Hotéis, Restaurantes, Bares e Similares de Belo Horizonte, região metropolitana, a movimentação nos estabelecimentos de hospedagem vai ser 10% maior em relação a 2020. Todos ganham. A hotelaria, bares, restaurantes, shopping centers, os lojistas, os aplicativos, os táxis. Eu acho que a cidade vai comportar tranquilamente essa uma semana de carnaval que nós vamos ter pela frente. O Vitor veio de Salvador e não via a hora de parar de trabalhar, desligar o computador e cair na folia. Já vamos trabalhar o último dia aqui, já para estar na cara do gol e fechar o computador e curtir. Vitor já deve estar curtindo, porque tem bloco rolando na Savassi, por exemplo, agora. O Gabriel Marques conversa comigo ao vivo. Ele está lá no meio da festa, né, Gabriel? Nem a chuva espantou o pessoal, né? Boa noite. Boa noite, Elis. Pois é, chove fino aqui na Savassi. Agora, na medida certa para poder refrescar o folião, ainda no calendário da PBH, é pré-carnaval. Mas eu acho que a festa já começou. Inclusive, estamos aqui no bloquinho que tem um nome bem legal. Cecília Maria, coordenadora de eventos, vai contar pra gente por que chama Passa Lá no RH. Bom, a gente quis ressignificar esse nome, fazendo uma homenagem a todos os profissionais de RH, que são parte fundamental de todas as empresas e nos ajudam a transformar as empresas por meio das pessoas. E hoje aqui no bloquinho vai tocar o quê? A gente vai tocar muito axé, anos 90, anos 2000, para resgatar essa musicalidade, trazendo muita alegria para todo mundo que tá aqui. Maravilha, Liz, é isso aqui, é o Carnaval de Belo Horizonte, começa agora, nesse momento. Só dá pra gente antes, Cecília, o panorama da chuva. Tá bom? Tá tranquilo aqui de chuva? Tá tranquilo, a chuva veio pra refrescar, tá ótimo, é bom que aqui, ó, alegra os foliões, tá tudo bem. E hoje, assim, o bloco chama Passa Lá no RH, mas a partir de hoje o RH bate ponto, né? Acabou o RH? Não, o RH bate ponto e vamos aumentar essa folia e vem pra cá. Estamos aqui na rua Tomé de Souza, número qual? E o bloco vai até que horas? Número 845, o bloco vai até as 9 horas da noite. Exatamente, estamos aqui então, Elis, perto aqui da Praça da Savassi. É só seguir o barulho do batuque, o barulho do som, um bloco bem tranquilo aqui, tem uma galera já na rua. A expectativa é de 3 mil pessoas, esse é apenas o começo de um carnaval que vai se estender até o próximo domingo, Elis. Esse é o começo da farra aqui na Savassi. Eu aproveito para me despedir de você, Elis, porque afinal de contas, eu vou folgar no carnaval. Agora bati o ponto, não vou passar no RH, mas olha, por enquanto, Elis, é isso aqui. Vamos começar a curtir o carnaval agora na Savassi. Bom demais. Eu volto com você no estúdio, que pra mim aqui acabou. Cadê a música? Se for ficar por aí, só manda o microfone de volta que a gente vai precisar dele, tá? Boa noite pra vocês, gente. Boa festa. Nossa, vamos lá, né? O André Salles está aqui, a gente tem futebol também, Tem carnaval e tem futebol rolando. Boa noite, Elis. Boa noite para todo mundo que está em casa. Tem jogo hoje, inclusive. Está tendo bloquinho nessa Savassi. Tem jogo também. A América vai lá para Ipatinga, no Vale do Aço, no Ipatingão, enfrentar, né, a equipe do Vale do Aço. A América pode já se classificar no jogo de hoje, né? Somar pontos, está bem isolado na liderança, então conseguiria a classificação. Jogos no sábado, o Atlético recebe o Patrocinense na Arena Independência. É outro também que pode se classificar já nessa rodada, e tem o Cruzeiro lá em Nova Lima enfrentando o Vila Nova. O Cruzeiro está desesperado, precisa vencer os três últimos jogos para sonhar com a semifinal. Só para fechar, Elisângela, saiu a lista do Atlético para Libertadores, e uma surpresa é que tem muita gente na lista. Então o elenco do Atlético está basicamente todo lá, mas de certa forma surpreende a presença do meia Natan, que falou-se que ele estava fora dos planos. Enfim, quem sabe tem uma reviravolta e o Natan volte a jogar pelo Atlético. Vamos acompanhar, né? Isso. Obrigada, André. A gente volta na segunda-feira. Estamos de plantão aqui e esperamos vocês. Até lá. Bom carnaval. Valeu.